Está aberto o processo de seleção de propostas para dois projetos: Mulheres da Paz e Proteção de Jovens em Território Vulnerável. Conhecido como Protejo, o objetivo é firmar convênios com as cidades para a execução de ações de proteção e capacitação de mulheres e jovens entre 15 e 24 anos. O projeto Mulheres da Paz oferece cursos de formação de mediadoras sociais, além de combater a violência doméstica. Já o Protejo atua para evitar o contato entre jovens moradores de áreas vulneráveis e drogas, violência e crimes. O prazo para a inscrição das propostas vai até o dia 29 de agosto. Mais informações você encontra no site do Ministério da Justiça, que é o www.mj.gov.br. De Brasília, Isabela Azevedo.